Está no ar o programa do Fogaça, programa onde você tem espaço, tem voz, onde você pode mandar a reportagem do seu bairro, da sua localidade, através do telefone WhatsApp 6999-231-9050. Lembrando que o celular precisa estar deitado, ou seja, na horizontal. Mande o seu nome completo, mande o seu bairro, o nome da sua rua, o número, e relatando e gravando um vídeo sobre os problemas da sua localidade. Juntos, programa do Fogaça e você, a gente vai tentar buscar a solução. E quero mandar um abraço especial para você de Porto Velho, Candeias do Jamari, Ji-Paraná, Presidente Médici, Cacoal. São as cidades onde o programa do Fogaça passa na TV aberta. E também para as redes sociais, para Rondônia e o mundo. Confira o nosso programa de hoje. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Fala para nós um pouquinho sobre esse movimento que está acontecendo aqui no bairro. Nós tivemos a reunião no tribunal, a reunião prévia, onde estava designada a reunião para a chácara, a vistoria no bairro Porto Cristo. Porém, houve um equívoco no processo do seu Cícero, que ele alega que o processo não está dentro do Porto Cristo, e sim dentro do Cascalheira. Nós viemos acompanhando a juíza, que ela queria tirar essa dúvida, e ela veio fazendo o itinerário, realmente está dentro do Cascalheira, não faz parte do Porto Cristo. Então eles vieram ver a situação das pessoas que estão dentro dessa área hoje. Qual é a juíza que está acompanhando o processo? Doutora Úrsula, e a mesa de conflito formada por doutor Eduardo, da Defensoria, a doutora Larissa, da OAB, tem o Núcleo de Direitos Humanos, a comissão do INCRA foi convocada, a Pastoral da Terra e outras entidades. Tá, no intuito, essa é uma vistoria técnica? Sim, uma vistoria técnica. Para tentar a regularização fundiária da área total. A priori seria para o Porto Cristo, mas como a filha do Cícero, que é a advogada da parte autora, alegou que aqui é Cascalheira, então eles vieram ver só essa situação para não juntar o Porto Cristo. Então hoje aqui o problema então é só sobre o bairro Cascalheira? Só o bairro Cascalheira, a área do Cícero, somente essa. A do Porto Cristo foi adiada, que seria hoje também, foi adiada devido a essa situação, para não misturar processo nem bairro. Porque se for pela lógica, a doutora Úrsula disse que tinha que ver essa vistoria técnica na área do Cícero, porque nós estamos no processo do Porto Cristo e não da Cascalheira. Aí, essas são as palavras da dona Luciana, ela que é presidente do bairro Porto Cristo, não é isso? Isso. E também faz parte da mesa de conflito. Faz parte da mesa de conflito. Também. Essas serão as pessoas que vão representar vocês nas reuniões lá no fórum, é isso? Sim! O que eles decidirem lá vai ser cumprido aqui? Sim! Porque só vale a pena fazer isso se eles sentirem que aquilo que foi definido lá por eles vão trazer aqui para vocês, vão conversar com vocês e eles vão dar a devolutiva lá daquilo que vocês falaram. Combinado dessa forma? Sim. Pode ser dessa forma? Sim. Vocês estão nos assistindo muito aí? Obrigada. Essa é a doutora Úrsula, a juíza. Eu gostaria de saber se algum dos membros aqui fazer uma explanação aqui no bairro Cascalheira que estão presentes sobre a situação da regulação fundiária. Nós gostaríamos já de marcar a data com vocês. Dia 13 de julho. Então acaba de ser formada aqui uma comissão que irá representar os moradores do bairro Cascalheira para uma reunião que será no dia 13. Estamos aqui com a doutora Lúcia, ela que vai falar para nós um pouquinho sobre o que foi decidido aqui e o que está por vir. Nós somos da Comissão de Soluções Fundiárias e estamos aqui
a comunidade, começando um diálogo junto com os autores da ação, apoiando os magistrados, para que a gente possa, às vezes, conseguir uma solução dialogada, né? E é esse o objetivo nosso da comissão. Doutora, essa reunião que a senhora acaba de marcar para o dia 13, vai ser deliberado exatamente o que aqui para a comunidade? Eles vão, na verdade, dialogar para saber como é que funciona a mediação e compreender quais são os objetivos, né, da comissão, para a gente começar a acompanhar como é que a gente pode pensar em possibilidades para a solução. Existia aqui já um prazo definido para ser removida as pessoas daqui. Esse prazo foi adiado? Permanece a suspensão da reintegração de posse enquanto eles estão nesse diálogo. Então, por enquanto, esse povo que mora aqui pode ficar um pouco sossegado até se... Na verdade, quando a gente termina o relatório, a gente congela as pessoas que estão aqui. Não pode aumentar o número das pessoas, porque senão elas ficam mais vulneráveis. E aí a gente atua com essas pessoas na comissão. Então, existe esperança? A questão é dialogada, é conversada. E é essa possibilidade que a gente tenta fazer com a comunidade. Vamos falar aqui com o doutor, ele que vai explanar para nós um pouquinho qual é o significado de tudo isso e até onde o povo pode ter esperança. A esperança, ela vem sim em todas as questões que se trata de direito, só que na verdade nesse caso aqui que a gente está aqui hoje é para uma questão de tentar ver uma das formas da gente resolver o que já vem acontecendo com esse pessoal aqui desde 2015, que é uma questão de possessória, que é onde uma pessoa discute e a outra está, de certa forma, lutando pelos seus direitos de moradia. Doutor, o que a juíza acaba de falar que vai ter uma reunião dia 13? Exatamente. Nessa reunião vai ser deliberado realmente o quê? Nessa reunião ela vai ser deliberada sobre as formas como que vai ser prosseguido daqui para frente no processo. Primeiro, com relação quanto... se os moradores vão se desocupar, sair da área ou não, ou como que vai ser, se vai ter uma mediação ou os moradores ficar com a área, e aí, nessa questão, ou seja, o que vai ser decidido no dia 13. Eu fiz essa pergunta para a juíza e vou perguntar para o senhor. O povo daqui do bairro pode continuar com esperança de ter a sua residência? A esperança, ela tem que ter em todos os momentos, em todos os aspectos. A gente nunca pode deixar de ter esperança em nada. Hoje foi a primeira reunião da Comissão de Conflitos Fundiários e a visita técnica em loco pela comissão formada por 3 juízes e também pela comunidade como um todo, um momento de interlocução importante da comunidade com o Poder Judiciário e com as instituições de defesa dos direitos humanos, que tem como objetivo discutir e buscar compor uma melhor alternativa para a ação de reintegração de posse que envolve o Porto Cristo. Nosso amigo Reginaldo, né? Isso. Reginaldo, fala para nós aí quais são os órgãos que teve aqui na reunião hoje que está acompanhando esse processo. Boa tarde. Aqui nós temos a presença da doutora Úlcera, né? Que ela está na frente da Comissão de Habitação. Doutora Úlcera é uma juíza? Juíza de direito, né? Está hoje fazendo parte, ela integra a Comissão de Habitação. E tem aqui a DPU, Ministério Público Federal, Ministério Público Estadual, INCRA, Pastoral da Terra. Teve aqui também o pessoal do Núcleo de Direitos Humanos, o Núcleo de Direitos Humanos da OAB, representativo da OAB. São vários órgãos que tinham. São, era para ter 14 órgãos hoje aqui. A CEMUR não participou. Então, nós tivemos esses órgãos. Para você hoje, qual foi o aproveitamento dessa reunião? O aproveitamento dessa reunião é porque a comissão, ela vai levar o juiz que julgou essa área a visão total, no sentido fato. Porque muitas das vezes relatado num processo é um barraco de madeira, é uma invasão. Não, hoje é uma comunidade constituída. Temos porteamento, né, energia pública, temos aqui internet, temos aqui a coleta de lixo. Então ela vai levar a realidade daquilo que ela viu juntamente com essa comissão. Meu nome é doutora Larissa, eu vim aqui através do presidente da OAB, doutor Márcio. Eu sou vice-presidente da Comissão de Direito Agrário da OAB, né, Ordem dos Advogados do Brasil. A presidente do Direito Agrário, ela está em outra diligência, então ela não pôde estar aqui representando a OAB e me pediu para vir. Então eu vim aqui hoje representando a OAB para tentar resolver essa questão, que é a questão de conflito do Porto Cristo. Parece que foi deliberado aqui uma comissão para fazer uma reunião, uma nova reunião,
lá na República, é isso? Dia 13? Lá no Poder Judiciário, lá no TJ. Essa reunião, ela serve como... para a gente poder tentar, porque essa ação já vem há muitos anos. Então, a gente está tentando resolver de forma amigável, né, esse conflito, tendo em vista que existem várias famílias aqui que já construíram suas casas, que tem família, que existe comércio, que existe pontos específicos comerciais. Então, a doutora Úrsula, né, a juíza da 8ª Vara Civil, ela decidiu vir em loco junto com a comissão. Então, teve vários representantes de órgãos para a gente poder se reunir no dia 13 e tentar resolver essa questão de uma forma em que todas as partes elas não sejam prejudicadas, em que o impacto para essas pessoas seja menor, tendo em vista que a gente verificou aqui que existem muitas famílias, né, se por acaso fosse desabrigada sem ouvir a parte deles, sem ouvir o lado deles, seriam bastante prejudicados. Então essa comissão ela serve exatamente para isso, para a gente conseguir resolver isso da melhor forma possível. Doutora, a senhora tem noção de quantas famílias residem aqui nesse bairro? Então, hoje a gente fez esse levantamento, eu até fiz anotações, verificamos aqui que tem mais de 250 pessoas, existe mais de 80 famílias, né, de crianças, idosos. Então hoje a gente teve consciência da realidade do Porto Cristo 2, né? Do Porto Cristo 2, né? Então a gente só tinha o que tinha dentro dos autos. Hoje a gente teve em loco, através dessa diligência, a gente teve um pouco de visão sobre o que acontece aqui e sobre a realidade daqui. Meu nome é Sandra Bernarda Henrique, sou moradora aqui do Porto Cristo 2. Nós, da reunião, nós estamos esperando que eles vem ajudar a gente ter nosso lar, porque as pessoas que moram aqui são carentes, nós não temos outro lugar para a gente ir, morar, levar nossos filhos. E é isso que a gente está esperando do poder público, que eles olhem pela gente, pela necessidade que a gente tem nesse momento em ter moradia, que nós temos direito de ter uma moradia digna. É isso que a gente espera. Vamos falar aqui com o seu Pedro, ele que participou da reunião. Seu Pedro, o que o senhor achou dessa reunião? Tem algum aproveitamento? O senhor acha que tem um fundamento isso aí? Muito bom, reunião. Em primeiro lugar, quando o pastor Reginaldo veio ali com a comissão, aquilo ali me comoveu tanto que eu chorei. Porque aos 10 a 12 anos atrás, nós tivemos nosso comitivo de evangélica e Deus fez uma promessa para ele, que ele ia liderar que nem Josué, ele ia liderar aqui na terra como Josué liderou no tempo do Pai. E aqui, esse Porto Cristo é muito carente, o pessoal precisa de um pedacinho de terra para morar, porque é um pessoal que é um pessoal sofrido. Muitas das vezes tem muitos deles aí que tem dia que não tem nem o que comer. A verdade é essa. E a gente conta com a comissão, a gente conta com o prefeito, a gente conta com o governador para ver se libera essa área de terra disponível. Meu nome é Márcia Avelino, estou aqui, né, no Cascalheira, ajudando a nossa amiga Luciana e ao pastor. Hoje teve uma visita técnica aqui sobre a Defensoria Pública, muitos órgãos envolvidos para delimitar onde fica Porto Cristo e Cascalheira. Então a gente está aqui para somar em nome da Associação Apigu, né, estamos aqui acompanhando as pessoas e levando a demanda que é grande, né, de regularização fundiária em todos os bairros, tanto Parque Amazônia, Mariana, Porto Cristo, Cascalheira, todos os bairros que precisam. Então a gente vai estar presente sempre aonde for preciso, apoiando os presidentes para ajudar, não para atrapalhar, porque o intuito aqui é ajudar e quem precisar conte com a gente. Sempre somando força. Sempre somando, não diminuindo. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Estou aqui na Clínica Chantal, uma das clínicas mais completas da cidade, com profissionais qualificados para atender todos vocês. Venha conhecer comigo. A
Clínica Chantal oferece os melhores serviços com profissionais qualificados. Aqui você encontra acupuntura, aromaterapia, dentista, terapeutas, nutricionista, podologia, tratamento capilar, psiquiatria, harmonização facial e corporal, ventosa, micropigmentação e muito mais. Venha conhecer de perto nosso espaço de beleza. Clínica Chantal, a mais completa de Porto Velho. Avenida Vieira Caula, 3751, bairro Embratel. Agendamentos pelo 993-32-2190. A vir conhecer a Clínica Chantal. A clínica é a mais completa da cidade, vocês puderam ver. Venha para cá. Clínica Chantal, você sempre linda. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Muito bem, você que acompanha através das redes sociais, eu sou o vereador Fogaça, estou aqui na CEMOB, junto com o secretário Diego Lage, onde ele vai falar para a gente sobre aí essa informação importante sobre as obras no bairro Nova Esperança. Você sabe que a gente teve aqui cerca de 5 meses, tivemos aqui na secretaria cobrando algumas demandas e hoje nós temos notícia boa para você. O secretário vai falar sobre o bairro Nova Esperança e também sobre a abertura de uma rua que vai dar acesso lá ali a Jorge Teixeira. Vereador Fogaça, isso é corretíssimo que o senhor vem falando, a gente vem conversando bastante sobre o bairro Nova Esperança, né? É uma demanda da população, dos vereadores que estão sempre conosco aqui, e determinado pelo prefeito Guidon Chaves, as obras começaram na semana passada no bairro Nova Esperança, estão em pleno vapor, começando o asfaltamento já em loco, se você subindo nesse sentido de Madeira, Parque Ecológico, do lado esquerdo já temos mais de 15 ruas asfaltadas. Então, graças a Deus, uma demanda que os vereadores trouxeram para a gente, determinada pelo prefeito Turino Chaves, sob execução direta da Secretaria de Obras. As obras estão ali saindo e agraciando as pessoas que ali tanto buscam as melhorias, né? No período de seca era sempre uma parte de poeira, né? E agora no período de lama, chuva era lama. Então, isso está sendo passado e as obras estão em execução. E falando, contemplando também o que o vereador Fogaça indicou, será aberto também no final desse mês, para início do mês de agosto, a Avenida Décio Bueno, que vai ligar ali diretamente uma avenida de 60 metros de largura, saindo do Portal das Artes, ali da Rio Madeira, onde tem os condomínios, ligando direto a Jorge Teixeira, aumentando mais um acesso, desafogando o trânsito ali para as pessoas. Lógico, nós não vamos abrir de uma hora para outra, é um trabalho ardiloso, que demanda muito tempo de máquina, mas será aberta agora essa avenida que vai desafogar muito o trânsito ali. Então é uma obra esperada há muitos anos que vai ser contemplada agora na gestão do prefeito Dr. Ivan Chaves. Fala que o bairro Nova Esperança não era contemplado, falavam até que os vereadores, os prefeitos não gostavam do bairro, gosta sim, tá? É só questão de tempo, questão de recurso e questão de recurso humano. Então todo,
todo o município de Porto Velho, com certeza, eu acredito aí que até 2024 vai ser quase 100% asfaltado e com certeza quem vai ganhar vai ser a população. Vereador Fogaça, trabalhando em prol do nosso município. Assistindo. Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Muito bem, meus amigos, você acompanha através das redes sociais, sou o vereador Everaldo Fogaça, eu estou aqui no bairro Nova Esperança. Um dos bairros onde a população cobra muito o asfalto, cobra a drenagem. E hoje, felizmente aí, como vocês sabem, estive na última semana na Secretaria de Obras. Já temos o cronograma completo das 56 ruas que serão asfaltadas aqui no bairro Nova Esperança. É uma cobrança antiga, uma cobrança que está se tornando realidade. Está vendo a maquinária trabalhando, subestruindo aqui, ó, subestruindo o bueiro que estava entupido. E agora a obra com certeza vai sair e a população vai ficar contente com essa obra aqui no bairro Nova Esperança. Estamos aqui com um morador da rua Oleiros, uma das ruas que o pessoal mais cobra serviço. E hoje está começando a chegar aqui, a drenagem está sendo feita já. E para futuramente receber o asfalto, qual é a importância aí dessa obra? Então, vereador, há muito tempo, né, que a gente está pedindo esse asfalto aqui, né? Era um trajeto meio complicado, né? Essa rua Oleiros aqui estava sem o acesso, muita lama, muito animal aparece aqui, tá, devido àquela mata ali, né? E graças a Deus o asfalto está chegando aqui para nós, né? Depois de muito tempo. Eu sou morador aqui recente, mas os vizinhos aqui de perto, próximo aqui, falaram que há muito tempo já estava esperando por esse asfalto, mais de 25 anos que mora aqui, e agora que chegou nosso asfalto aqui, graças a Deus. Pois é, pessoal, aqui, ó, o comprador falou, ainda não chegou o asfalto, mas vai chegar. Está sendo feita a drenagem, várias ruas do bairro Nova Esperança já estão com asfalto drenado. Isso que é importante. É importante fazer a drenagem e chegar o asfalto, que vai dar mais qualidade de vida a todos os moradores. Nova Esperança é um bairro que cobrava muito, um bairro que realmente a população precisava desse asfalto. E vai chegar e a alegria está estampada aí no rosto de todos os moradores aí. Trabalho importante da Prefeitura do município de Porto Velho é através do pedido do vereador Fogaça e vários outros vereadores e também de lideranças locais. É importante que você, morador, você acompanhe essa obra, você fiscalize, você passe as informações para nosso gabinete. Se tiver alguma coisa errada, nos avisem para que possamos juntos ter uma obra de qualidade. Lembrando o nosso gabinete virtual. É o telefone 6999-231-9050. É o Linha Direta, que você fala diretamente com o vereador Fogaça.
está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Bem, meus amigos, estamos aqui numa rua do bairro Nova Esperança, uma das ruas que estão sendo asfaltadas na zona norte de Porto Velho. O total são 56 ruas, todo o trabalho drenado, asfalto de primeira qualidade. Estamos pisando aqui em cima do asfalto, que realmente foi feito com muita qualidade pela CEMOB, através da Prefeitura Municipal de Porto Velho. Quero aqui agradecer de público ao prefeito Hildo Chaves, ao secretário de obras, por essa obra. Uma obra que está sendo cobrada há muitos anos. Todos sabem das minhas cobranças desde o meu primeiro mandato de vereador aqui na cidade de Porto Velho. O bairro Nova Esperança era um dos bairros, um bairro antigo, um bairro aí de mais de 30 anos que precisava desse asfalto. E hoje está vendo um asfalto de qualidade e com drenagem. Muito bem, essa aqui é mais uma rua do bairro Nova Esperança que acabou de receber o asfalto. Então, isso aí é um trabalho da Prefeitura do município de Porto Velho, através da CEMOB, onde a gente está vendo e está fiscalizando a qualidade das obras que estão sendo feitas na zona norte de Porto Velho. Aqui é mais uma rua do bairro Nova Esperança que já começou a receber o trabalho para receber o asfalto. Você está acompanhando aqui no bairro, são vários pedidos de providências, no total são 56 ruas que vão ser feitas nesse bairro. Ruas que a população cobrava da gente e hoje a gente está acompanhando esse serviço aqui. Está fiscalizando, está vendo como está sendo o serviço para que você tem um serviço de qualidade. Lembrando, mais uma vez, se você viu uma rua que não está sendo feita com qualidade, nos acione através do telefone 6999-231-9050. Você está assistindo o Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E obrigado pela sua audiência. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir.